Chegou a hora de começar mais uma jornada incrível aqui no canal. Dessa vez estamos prontos para encarar o UFC 25 com tudo. Vamos construir a carreira de mais um jogador, viver os altos e baixos dessa caminhada, lutar pelos títulos e quem sabe, um dia, conquistar o título de melhor jogador do mundo, a sonhada bola de ouro. E é claro, eu conto com a ajuda de cada um de vocês para fazer isso acontecer. Cada decisão, cada passo, vamos dar juntos. Então prepare-se, porque essa jornada está só começando. Eu não poderia estar mais empolgado. Agora vamos junto e vai começar. Então vamos embora para mais um modo carreira de jogador. Esse ano temos uma novidade aí, um jeito diferente do modo carreira que eu acho que vocês vão gostar. Mas, primeira coisa, qual é o time do Luquinhas? All right, lads, bring it in. Just want to say, welcome to the new faces joining us. Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad. All right, enough of that. I'm with you. Alright mate, the rest is up to you. É isso mesmo, a gente tem um super desafio no Celtic. Velho, vai ser um desafio em tanto. Campeonato Escocês, a gente tem que conseguir brilhar pra chegar no topo, pra conseguir aí uma transferência pra um time mais forte. E o sonho do Luquinhas é chegar no Real Madrid um dia. E olha só, eu sou péssimo em montar personagem, fazer rosto. Vocês já sabem, eu sou péssimo. E bom, depois que eu fiz o meu jogador, vocês viram a apresentação dele, ele tava com rosto. Eu já mexi um monte e cheguei a esse rosto aqui. Botei sinal, botei sarda, mudei o cabelo, mexi mais no rosto. Enfim, fiz muita coisa, mas o que vai acontecer é que eu vou tentar achar uma pessoa que mexe bem com isso aqui pra fazer um rosto com base no meu rosto. E aí, a gente encaixa aqui, em algum momento da série, o Luquinhas vai fazer uma plástica no rosto. Harmonização facial. Não tenho patrocínio ainda, então vou usar uma chuteira pretinha, acabei de subir pro time principal, vamos com calma pra um dia, quem sabe conseguir um patrocínio grande. E vamos conhecer mais um pouquinho sobre o Luquinhas. Eu sou um jogador português. Pra gente tentar jogar uma Copa do Mundo. Vocês sabem que não tem Brasil no jogo, né? Pois é. Chuto com a perna direita e jogo na ponta esquerda, relembrando o início de carreira do Papai Cris. E bom, vamos conhecer também os meus colegas. Os principais jogadores aqui são Schumacher, McGregor, Carter, o atacante japonês aqui, Furuhashi. O Furuhashi vai brilhar muito, sim, eu espero. Tem também aqui o meio campo central, o Hatate, mas ó, os cruciais são esses quatro aqui. Eu tô entre os melhores do elenco até. Cheguei aqui já num elenco que não é tão forte assim, mas é bom porque eu já me enquadro bem no time. Tô ali com 75 de classificação geral, uma média boa comparando com os outros jogadores do nosso time. Sobre personalidade, a gente vai montar juntos aqui, tá? Mas ó, vou começar botando em rebelde, tá? Vamos focar em rebelde. Então, comentem aí o que a gente deve fazer. Com isso, abriu dois espaços aqui pra gente botar playstyle. Eu vou botar já um chute colocado e também vamos aqui com firula pra tentar dar uns dribles da hora, né? Se bem que é malvadeza, na verdade, que faz umas fintas exclusivas. Então é aqui que a gente vai. O meu agente, na verdade, é uma agente. A minha agente já veio me desejar parabéns aqui. Preparo físico, condicionamento, jogos de pré-temporada, a gente tá pronto. E bom, o meu saldo bancário está quase que negativo. Está zerado, pra ser mais sincero. Então eu não tenho dinheiro pra comprar nada dessas coisas ainda. Um dia eu vou ter, assim eu espero. Pra conhecer melhor o elenco, teremos uma excelente oportunidade. A gente vai jogar o campeonato de pré-temporada, Copa Europeia, e tem vários times legais aqui pra enfrentar. Espero que o treinador me dê uma chance. E já temos aqui o primeiro tempo com os nossos companheiros. Tem que mostrar resultado. Eu treino de boa. Não vou ficar nervoso. Vamos ver se os nossos colegas conseguem bem também. Tranquilo pra eles, né? O negócio é impressionar o treinador pra nos dar a chance de ser titular o quanto antes. Talvez de mais longe. Só acertar os alvos, não é difícil. Boa, consegui. Não sei se valeu, porque eu acabei passando ali a linha. Olha aí. Ele também conseguiu. Vamos ver o último agora. Será que ele vai caprichar? Por enquanto, todo mundo com mira boa. Vamos lá. Tem que acertar no meio. Ah, acertou, hein? Acertou um pouquinho. Vamos ver se agora ele consegue. Esqueceu da bola. Esqueceu da bola. Fez o gol, mas não acertou. Agora vamos ver o que você vai fazer. Ele foi lá pegar a bola. Pode ir bem pertinho, ó. Bom, pelo menos deu certo. Mais um treininho pra gente encantar o treinador. Aqui. Oh, ai, bati. Calma lá, calma lá. Bati no negócio, tipo um colchão. Calma, vira aqui. Bora. Aí, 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 aí. Vamos passar pelo meio aqui, tá tranquilo. Espero que o treinador não tenha assistido aquilo, né? Mais uma vez, ó. Tamo nervoso, né? Primeiro treino. Uai! Primeiro treino com os profissionais.
normal isso acontecer. Bate aquele nervosismo. O negócio é tentar fazer tudo direitinho. Ok, pra fechar, o treinador chamou a gente pra fazer um treino de passe. Usei na sua cabeça. Tranquilo. Perdeu? Não pode perder, meu amigo. Olha lá. Agora você faz, hein? Tá tranquilo. Aí, ele conseguiu agora. Vem em mim. Primeira, direto. Gol, gol. Meu cruzamento tem que melhorar. Aí, tá tranquilo pra você fazer o gol. De novo. Tá tranquilo, hein? Dá pra fazer. Ah, tudo bem que o Schumacher é brabo, né? Lá. Nossa senhora, amigo. Vai aprender a finalizar em outro lugar. Com o treino ganhamos 3 níveis e 9 pontos de habilidade. É o seguinte, todo episódio a gente vai fazer aí treinos diferentes, uma vez só, e durante o episódio a gente vai acabar aí simulando o treino. Os primeiros pontos de habilidade eu botei tudo em velocidade, tá? Pra gente ser um jogador muito rápido no elenco. E a gente tem a nossa estreia na temporada. Agora resta saber se o treinador vai botar a gente titular, não. Ele chamou a gente, 62 minutos, jogo contra o Brighton. Vamos pra cima. É meu primeiro jogo no time profissional. E a grande novidade, amigos, é essa câmera. Jogar nessa câmera aqui vai ser um desafio pra mim, mas eu tenho certeza que vai ser muito da hora. Vai trazer uma imersão maior pro nosso modo carreira, tá? Então vamos juntos me apoiando aí, que vai ser difícil eu pegar a manha dessa câmera. Mas ela é muito divertida. E por isso que eu quis fazer nela, né? Fecha minha zaga. Fecha. Eu tô aqui, ó, esperando um contra-ataque, já que o lateral dele está aqui. Eu tô acompanhando o lateral. Aí, bola pra mim. Pra cima. Primeira vez que eu faço alguma coisa aqui. Opa. Calma. Toca aqui. Tchau, carrega, tchau. Eu já passei, hein? Eu já passei. Ei, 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 ei. Passa em mim, passa em mim. Aí. Vai embora. Vai embora. Vamos. Pegou o goleiro. Bola nossa. Tô na área, tô na área, tô na área. Batei de primeiro. Não bati bem, velho. Tô aqui de novo. Vou dar uma puxada pra cá. Vou explorando bastante a velocidade. Quem tem? Toca atrás. Aí, eu. A gente puxa pra esquerda. Tem um cara aqui em cima de mim. Ô, bola. Você vai tentar o chute? Ah, segura a bola um pouquinho. Virar uma bola. Ó. Já parti. Tem que alguém... Tem alguém vem comigo. Isso. Boa bola. Ah, ele demorou. Eu fiquei impedido, cara. Você demorou. Você não pode demorar assim, não. Vai, Forrest. Confiamos em você. O time vai trabalhando na bola. Já vou aparecer aqui no meio. Tô aqui no meio, tô aqui no meio. Vai pra esquerda. Vai pra esquerda mesmo. Ele me travou na hora certa. Quase que eu consegui fazer o chute. Ai, vamos atrás do March. Calma. Tô chegando, tô chegando. Vai, fecha ele comigo também. Fecha comigo também. Não dá espaço. Agora é velocidade. Escapamos do primeiro. Vamos levando. Boa bola. Era pra você ter tocado mais rápido. Nosso time tá bem. Nosso time tá trabalhando bem a bola. Tá jogando bem. E aí? Vamos pra cima? Escapamos. Faz o gol! Faz o gol! Faz o gol! Ah, vamos! Sai, chuta a bola! Vamos! Assistência no primeiro jogo! Que isso, velho! Escapamos bem do carrinho. Bola rolada pra trás. Finalizou bem. Finalizou bem. Tira do goleiro pra fazer 2-0. Estreia excelente. Estamos jogando muito. Estamos jogando muito. Estamos jogando muito. Olha como ele finalizou bem. Vou passar. É comigo. Vai pro meio da área. Vamos levando. A gente consegue o corte pra dentro. Ai, a bola escapou do meu domínio. Puxa, Michael. Você tá maluco com esse passe, cara. Saiu mal demais. Fecha aí, fecha aí, fecha aí. Vai, Carter. Cadê você, zagueirão brabo?
Não vou falar para não fazer fofoca do meu companheiro Schmeichel. Mas vou falar só para vocês. Dele que saiu errado e gerou todo esse ataque deles. Olha o chutaço. Sem chance pro Schmeichel. Acabou que eles diminuíram no finalzinho. O juiz apitou. Cara, que estresse sensacional. Joguei muito. E a gente já conseguiu uma assistência, o que é ótimo para impressionar o treinador. Essa vitória nos deixou na primeira posição, o que é ótimo. Mas agora vem chumbo grosso. A gente vai pegar o Porto. E eu tenho que fazer o máximo possível no treinamento para chamar a atenção do treinador para tentar ser titular agora. Com o treinamento feito, a gente ganhou mais pontinhos de habilidade, 3. E agora, resolvi focar um pouco em finalização, para não fazer feio na hora do jogo. A notícia boa é que o treinador me deu a chance de ser titular, então esse é o time que a gente vai enfrentar, o Porto, tá? O nosso amigo japonês está na frente, o Kun na direita, eu estou na esquerda, o Hatate tá ali no meio campo, o Bernardo, o Shaw, o nosso zagueirão Carter tá aí, e a gente vai com o goleiro reserva, o Schmeichel tá no banco. Eu não sei por que o nosso treinador botou ele no banco. É meu primeiro jogo de titular, e olha só, estádio lotado aqui. Sensacional jogar num estádio grande desse. No meu segundo jogo como profissional, já estou sendo titular do meu time. É muito da hora. Agora me esforçar aqui o máximo para continuar encantando o treinador. Mas aí minha zaga tem que trabalhar aí para mim. Aqui. Inimim. Boa, meu goleiro. Aí, recebe aí. Vou dar a opção aqui. Conseguimos escapar. Vai levando. Aí vem. Lá no meio. Devolveu. Olha aqui. Toca lá atrás. Alguém vai pro chute. Vai, Bernardo. Essa zaga tá muito alta. Meu Deus do céu. Eu tô acompanhando o lateral deles. Vai, fecha. Vai. Boa, meu zagueiro Johnston. Quem tira. Nossa, que perigo. Agora, boa bola pra mim. Vamos correr. Vou embora. Bola na frente. Calma, não tem ninguém na área. Aí. Ai, passei errado. Aí, vai. Progredindo. Calma. Bola difícil aqui. Não deu. Recuperamos. Tapamos. Bate. O goleiro pegou essa bola. Como é que ele conseguiu? Chutei bem no cantinho. Vai fechando aí eles. Aqui na frente, meus zagueiros. Boa. Agora é hora do contra-ataque. Já tô aqui. Veio pra cima aqui do lateral. Capamos. Tá complicado. Conseguiu achar uma solução. Aí. Vambora. Olhando pra área. Cadê meus colegas? Atrás. Vai pro chute. Quase que a gente fez. Roubou bem. Ai, você passou errado. Corre lá, vai. Vai lá, meu lateral. Cadê meu lateral? Tem 3 chegando em cima dele. Vem. Desiste não. Desiste. Fica em cima. Vai, aperta. Eu já tô aqui pronto pra receber a bola. Sorte que o goleiro tava esperto. Opa. Escapamos bem. Ai, me compliquei e ainda caí. Que vergonha. Levanta e vamos embora. Foi um jogo bom, tô contente com o meu desempenho. Porto é um time bom, comparando com o Celtic, é um time melhor que o Celtic. A gente jogou melhor que o Porto, a gente teve boas oportunidades, eu quase fiz um gol ainda. Então saio feliz. Bom, minha gente tá aqui falando que vai ter times que podem querer a minha contratação no final da temporada. Inclusive já tem até sondagem. Vitória tá afim do meu futebol e esse time do campeonato francês. Na verdade é recomendação da nossa gente, mas por enquanto eu tô focado no Celtic. Acabou que a gente ficou em segundo por enquanto na tabela e agora a gente vai pegar o Sporting, outro time português, outro bom jogo pra gente demonstrar o nosso futebol pro nosso treinador, já que a temporada oficial vai começar logo mais. Eu tenho treinado bem, por isso o treinador me deu mais uma chance no time titular. Então se liga só, estamos prontos pra enfrentar o Sporting. O jogo acabou de começar e a nossa zaga aqui já fazendo lambança. Cuidado, meu zagueiro. Alguém tem que fechar o trincão ali. Vai. Vai um. Encolhendo não. Isso. Bola nas costas, meu lateral. Olha o Kenda chegando. Poxa, mas também meu lateral deu mole, hein? Meu goleiro também com esse rebote aí, cara. Quebrou. Mas a culpa foi do meu lateral ali, que deu muito espaço. O chute foi em cima do goleiro, não teve jeito. Meu Deus do céu. Nossa,
A gente já consegue escapar bem. Valeu! Valeu! Vamos! Tá lá dentro! Valeu! Não valeu, não valeu, não valeu! Caramba, velho! A gente trabalhou bem demais a bola, lindo passe. E tava? Ah, olha lá um joelho na frente, tá maluco? Agora eu vou ajudar aqui, ó. Vou acompanhar um pouco o ponta deles. Já que meu lateral não tá dando conta. Nem eu consegui chegar agora. Nossa senhora! Esse cara é embaçado. Eu tenho que tomar cuidado com ele. Quem sabe rola um contra-ataque. Isso. Ninguém me deu opção. Nossa, fiquei rodeado. Vai embora, Real. Ai, era um pouco mais na frente que eu chegava na cara do gol. Goleiro confiou em mim, hein? Bola perigosa aqui pra gente conseguir ganhar, ó. Complicada, né, goleiro? Joga pra frente. Agora você vai ter que salvar, hein? E ainda tô sentindo uma dor aqui pra piorar a situação. O juizão não viu, mas ele me acertou um braço na cara, se liga. Ó lá, cotovelo na cara. Mas o juizão não viu, né? Tô sentindo dor demais, mas até o momento eu vou continuar. Vou fazer o máximo pra continuar o jogo até o final. Infelizmente, não aguentei de dor e Luiz Palma vai entrar no meu lugar. Acabou que o Sporting castigou o Celtic 3-0. E mesmo com a lesão, a gente ganhou mais 3 pontinhos aqui de habilidade. Vamos continuar agora equipando aqui em velocidade o máximo que a gente consegue. E por sorte, minha lesão não é tão séria. Vou ter que ficar 5 dias aí de recuperação, me preparando pro Campeonato Escocês. Já que o nosso torneio de pré-temporada acabou, a gente encerra nossa participação na pré-temporada, a gente ficou em quarto. Até que a gente não foi mal tirando no último jogo que a gente não viu a cor da bola. E a verdade é que o torneio de pré-temporada foi muito bom. Eu aproveitei bem, tive bons momentos e a gente conseguiu chegar a 77 classificação geral. Outra notícia boa foi que o departamento médico me liberou e a gente tem nossa estreia no campeonato escocês agora. Vamos enfrentar em casa o Kilmarnock. You're safe this time, amigo, huh? Eu nem acreditei quando vi meu nome ali no quadro. Eu vou ser titular no primeiro jogo nosso no Campeonato Escocês. É a nossa estreia e esse é o time que vai a campo. Vai o Furuhashi na frente, temos o Bernardo de meio campo, o Shaw e o Home ali também de meio campo. Outro lá na ponta é o Young, eu acho que ele é contratação, depois eu tenho que ver. Valles, Callis, Carter, Johnston na lateral e no gol. O Schmeichel está fora, opção do nosso treinador. Bora realizar mais um sonho, ser titular no primeiro jogo como profissional. Em uma partida oficial. Muito feliz por realizar esse sonho. Vamos embora, hein? E voltando de lesão. Ainda bem que a gente não ficou fora aí de jogos. Foram só 5 dias de recuperação. Agora eu tô pronto. Fechado aqui, hein? O cara tá... A gente conseguiu escapar. Escapei do primeiro. Vamos levando pelo meio. Quem vem comigo? Quem vem comigo? Aí. Tabelinha rolando. Ah, Shaw. Calma lá, Shaw. Segura aí. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Pode passar. Pode passar, tô aqui, cara. Bernardo, demora muito, Bernardo. Agora volta, Bernardo. Volta lá. Volta lá. Tô ajudando aqui também, ó. Aí. Cuidado, Bernardo. Tocou bem agora, hein? Vamos escapar aqui, será? Foi bem, hein? Não consegui. Peraí. Bola é nossa, juiz. Pô, lateral no... Errar é que sacanagem, hein? O jogo tá pegado. O jogo tá pegado, bem físico. Vem comigo. Valeu, erro. Ai! Se você toca por cima, ia sair na cara do gol. Calma. Lá do lado. Já vou pra área. Já vou pra área. Calma, tô aqui. Isso. Escapamos. Bateu firme. Ah! Vamos! Vamos! O primeiro saiu! O primeiro saiu! O primeiro saiu e tem dancinha! Tem dancinha no primeiro jogo oficial como profissional! O primeiro saiu! Tô muito feliz! O meu primeiro gol como profissional saiu! Logo no primeiro jogo! Oficial! Chutei forte, o goleiro não conseguiu pegar. Ok, ok. Calma, tem que acalmar a bola. Vamos pra dentro. Vamos pra dentro que a gente já passou aqui. Ah!
Ai, ele pegou. Que primeiro tempo. Tô jogando muito. Vai, meu lateral, ajuda aí. Tá olhando, tá olhando. Ah, vou ficar aqui pra puxar o contra-ataque. Se a bola aparecer aqui pra mim, eu vou embora, hein. Zero jogada curta. Não desiste. Bola perigosa. De novo, eles estão numa pressão absurda. Pra fora. Ai, ai, ai. A sorte que o nosso goleiro tá bem, cara. Tá ligado o nosso goleirão. Já tô aqui pronto de novo. Vou ajudar aqui na marcação, se der tempo. Aí. Cuidado, meu goleiro. Cuidado. Dá pra organizar, hein. Bora. Me atrapalhei. Vou ajudar aqui, vou te ajudar. Tô chegando. Vamos desistir não. Até o fim. Até o fim, tô fechando aqui na área. Vai meu volante, dá o combate. Vamos dando mole. E calma. O cara tá bem, mas a gente consegue escapar dele duas vezes. Calma, meu amigo. Calma lá. Bernardo, vou me apresentar. Eu tô sozinho agora, hein. Vou tocar de lado. Calma lá, calma, dá uma... Mano, às vezes... Vocês estão nervosos, segura um pouco. Recuperação. Tô aqui. Tô abrindo... Será que eu fecho? Aqui. Vai. Calma. Calma. Ah! Primeiro gol saiu, mas uma boa atuação minha. Tenho certeza que o treinador tá feliz com isso. Além do meu primeiro gol, ainda fui eleito o melhor jogador da partida. Não tem como ter sido melhor do que isso. Também ganhei 4 pontinhos de habilidade. E seguimos aqui na velocidade, que vai fazendo uma boa diferença pra gente. Foi uma baita estreia, aproveitei bem a oportunidade e ajudei o Celtic, que tá com 3 pontinhos. A nossa história continua no próximo episódio. Vou tentar trazer aqui pra vocês modo carreira de segunda a sexta, um episódio por dia. Então, se você não tá habituado a vir no canal, venha. Ou então, bota o sininho, se inscreve no canal, que essa história vai ser da hora demais.